Sucedeu que numa noite escura que nem um breu, ouviram gritos na gruta e um menino nasceu indefeso e pequenino, como você, como eu. Os pais eram imigrantes vindos de uma terra estranha, claro, lhes negaram abrigo. Não foi só deles a sanha de mostrar que para os humildes sobreviver é façanha. Cresceu na periferia de uma cidade pequena, mas com sábia inspiração conseguiu roubar a cena quando tinha 12 anos discursando numa arena. Encantou muitos doutores com sua filosofia, que praticou com José, fazendo carpintaria e conversando com todos que eram da freguesia. Desde cedo ele entendeu o seu importante papel. Seria do poderoso, principal menestrel, o seu pai e protetor era o nosso pai do céu. Sua mãe, com paciência, amor e desprendimento, entendeu que o menino tinha muito embasamento, apoiou e praticou o seu santo mandamento. Qual ofício então teria nosso querido menino? Seria um professor. Era esse o seu destino. E as regras do amor ensinou com muito tino. Um outro ponto importante que vale a pena apontar era que uma boa nova ele veio anunciar. Estão todos preparados para o que agora vou contar? Ele pregou com fervor sobre uma revolução, cuja arma poderosa seria a reflexão, que usa a inteligência como sua munição. Refletir, modificar, ousar e ir adiante. Tentaram lhe acusar de ser mais humilhante, mas ele plantou sementes para um futuro distante. E esses frutos agora podem por nós ser colhidos. Não sejamos por cegueira, opressor dos oprimidos. Lobo em pele de cordeiro, quer que sejamos tolhidos. Que a luz de uma nova estrela brilhe para todo mundo. Seja o amor pelo irmão um sentimento fecundo para que em cada coração o perdão seja profundo. Por ele assim inspirada, fiz esses versos modestos. Seu discurso contundente é arma contra os funestos. E o seu evangelho santo, o maior dos manifestos. Bate o sino pequenino na aurora de um novo dia. Veremos enfim o povo livre da vil tirania. E a fé no Deus menino é a nossa garantia.